Salve, rapaziada, tranquilidade, manos. Hoje eu vim trazer um vídeo aqui para vocês que eu recebi em comentários aí, né, de como remover o ruído dentro do FL Studio. Então vai ser de uma forma muito simples e fácil, e isso ajuda demais. Lembrando que, dependendo do grau do ruído da sua gravação, você pode remover até 100% do ruído ambiente, beleza? Porém, caso você tenha aquela gravação, né, caso você tenha captado a sua voz, ela tenha muito ruído daqueles bem brutos mesmo, de barulho de pessoas falando, cachorro latindo, televisão e tal, você vai conseguir remover, porém vai afetar bastante a sua voz, tá? Mas caso a sua gravação esteja com ruído simples, poucas coisas, um deslize aqui, um deslize ali e tal, você vai conseguir remover 100%. Então, como vocês podem ver aqui dentro do FL Studio, tá aberto aqui já um pedaço de voz que eu captei, né? Para poder trazer aqui em vídeo para vocês. Deixa eu ver se aqui no canal Master, o Fruit Limiter está habilitado. Como vai dar um pouco mais de volume de voz, vai ser melhor para vocês estarem conseguindo perceber o ruído da gravação, tá? Então vou dar o play para vocês escutarem como está o ruído. Ei, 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 testando como remover ruído dentro do FL Studio. Ou seja, como vocês puderam ver, a gravação está com ruído até bem alto, né, para ser sincero. E esse espaço aqui na frente, como vocês podem ver, que é onde está essa linha, né, essa linhazinha reta aqui, é onde eu coloquei esses segundos quietos para poder o microfone captar somente o ruído do ambiente. Qual a intenção disso? É que se tem um ruído aqui nesses primeiros pedaços, então obviamente que em cima da nossa voz também vai ter o ruído, pois o ruído vai permanecer no mesmo local, certo? Então, a gente deixando aqui o microfone captar esses pequenos segundos aqui antes de começar a nossa fala ou na hora que você for cantar, vai ser o necessário para poder o plugin detectar esse pedaço de ruído e eliminar de toda a gravação, tá? Então vamos lá, como que nós vamos estar fazendo isso aqui? Digamos que eu vou mixar essa minha voz aqui no canal 1 da minha mesa do mixer. Então, vou dar dois cliques nela aqui, vou jogar ela para o canal 1, beleza? Vou ouvir na minha mesa do mixer e no meu canal 1, que é onde eu vou estar colocando os outros plugins, etc. Aqui no meu primeiro slot, eu vou adicionar o Edson, beleza? Posso fechar aqui, ó, vou ampliar aqui um pouco a mais, tá? Então, esse aqui é o plugin Edson, que vai ser onde nós vamos estar removendo o ruído da gravação, tá? Então, aqui onde nós, no caso, selecionamos a nossa voz para o canal 1, eu vou clicar aqui nessa parte aqui inferior, né? E vou clicar em cima da minha voz e arrastar ela para dentro do plugin Edson, tá? Então, eu vou clicar aqui, ó, e arrastar e soltei. Beleza, vou dar aqui o stop ali, porque senão ia começar a tocar. Então, já posso fechar aqui. Beleza, agora o que nós vamos fazer? Como vocês podem ver aqui no começo, esse pedaço aqui é tudo ruído, então já vou selecionar logo daqui, ó. Seleciona aqui esses primeiros pedaços, tá? Aqui no FL Studio 10, nós vamos estar clicando aqui nessa escovinha aqui, tá? Cliquei aqui nessa escovinha. Feito isso, ele vai abrir aqui, no caso, essa nova aba aqui de dentro mesmo do Edson, tá? Nós vamos estar clicando aqui nessa opção de Noise Profile aqui, né? Que ele vai analisar o ruído, tá? Então, vou estar clicando aqui, ó. Beleza. Feito isso, ele já analisou todo o ruído que estava aqui nessa região. Então, agora eu vou selecionar Ctrl A aqui no meu teclado. Ele vai selecionar toda a voz. Eu volto na escovinha novamente. Já analisou aqui tudo e clico em aceitar. Beleza, feito isso, vocês podem ver que aquele ruído que estava aqui já sumiu totalmente, tá? Então vou dar o play para vocês escutarem. Ei, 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 testando como remover ruído dentro do FL Studio. Então, como vocês puderam ver, eu consegui remover 100% do meu ruído. Ou seja, então tudo isso também vai depender do local de gravação que vocês estão, o barulho, né, do local, tudo isso também interfere aí na sua qualidade, beleza? Então vocês puderam ver que é um vídeo bem simples, tá? E você consegue remover totalmente o ruído da sua gravação e ter uma voz bem limpa para poder estar fazendo, no caso, a mixagem da sua voz. Tranquilo? Então agora como que nós vamos salvar isso aí? Essa opção aqui, ó, do final, eu clicando nela, eu vou conseguir mandar essa minha voz que já está limpa para dentro da minha trackline. Feito isso, eu vou trabalhar minha mixagem em cima dela e excluo a antiga. Então, vou clicar nela aqui, ó. Posso fechar aqui já o Edson. Tá vendo que ele criou aqui
no caso, duas vozes, né? A primeira que está com ruído e a segunda é que está sem ruído. Então vamos mutar primeiro, ó. Vou dar o play. Essa é a que está com ruído e a de baixo é a que está sem ruído totalmente. Ei, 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 testando como remover ruído dentro do FL. Vou dar mais um exemplo para vocês aqui próximo, ó, da primeira voz, ó. Ei, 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 testando como remover ruído dentro do FL Studio. Ou seja, vocês puderam ver que o ruído ali tá gigante, né? Então eu excluo essa, tá? Posso até vir aqui no meu, na minha pattern aqui, deleto aqui essa primeira, tá? E trabalho a minha mixagem nessa segunda aqui, que ela já está no canal 1. Então eu vou depois trabalhar aqui com equalizador e etc, e etc, e etc. Tranquilo? Então, galera, foi um vídeo que me pediram bastante aqui nos comentários dos últimos vídeos aí. Eu estou trazendo aqui para vocês, né? Espero que vocês tenham gostado. Se caso você não sabia disso, como fazer, isso vai mudar totalmente a sua gravação, que é um dos erros que eu conto também no e-book, que a maioria das pessoas tem mania de fazer. Elas pegarem, né? Gravou a voz. Já leva ali para poder mixar, já começa a atacar equalizador, compressor, reverb, delay, um monte de plugins e a voz está com ruído. Então isso acaba que atrapalha totalmente a sua mixagem. A pessoa às vezes fala: ah, fulano tem um equipamento igual eu e não consigo extrair tanta qualidade quanto ele. Então, mano, talvez o seu erro seja esse, tá? Então, limpando a sua voz, você vai ter a voz limpinha e a tua mixagem vai fluir totalmente bem, caindo somente em cima da sua voz. Beleza? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Foi um vídeo simples, porém muito importante. Se gostou, deixe seu like. Beleza? Se inscreva no canal caso você não seja inscrito para estar me ajudando aí, para a gente bater 100 mil inscritos aqui nesse canal. E deixe seu comentário aí com qualquer dúvida que você tiver. Beleza? Então até o nosso próximo vídeo. Um beijo a todos. É nóis. Valeu e fui. Do neguinho, magrinho, cabelo black. Why do we are you?